distribuição Ocean Pictures. O Dia da Violência. Versão brasileira, Estúdio Gávea, São Paulo. Bem, Alice. Cuidado, Joss! Eu vou lhe dar um conselho. Antes que meu irmão Clay volte, vá embora daqui. Não quero mais que fique nessa região, entendeu? Mas antes você tem que me dar o meu salário. Está certo. Aqui está o salário. Vá embora. Que desgraçado. Me incomodou desde quando chegou. Mas desta vez foi horrível. Agora acabou, Alice. Vamos embora. Ah!
Alice, o que aconteceu? O Hank a agrediu no depósito. Mas cheguei a tempo. Ah, querida Alice. Clay! Clay! O que está acontecendo, querido? O que aconteceu? Foi o Hank. Cruzei com ele agora mesmo. Eu vou atrás dele, dar a lição que ele merece. Não. Já teve a lição. E vai guardar na memória. Clay! Me solta. Eu já disse, eu puni aquele bastardo. É melhor ficar aqui. Seu irmão tem razão, Clay. E talvez sua esposa tenha exagerado um pouco. Como o senhor pode dizer isso? Não se esqueça de que eu sou o patrão aqui. Eu me preocupo com a minha fazenda, que essa guerra maldita privou de cada homem válido. Tínhamos Hank só há pouco tempo e Dura foi embora também por uma história de Dodney. O senhor daria alma ao diabo para salvar a fazenda, não é verdade? Isso mesmo. Hank não voltará mais aqui, senhor Evans. De acordo. Mas agora só restaram vocês dois para se preocupar com a fazenda. Depois da fuga dos escravos e a partida dos outros homens para a guerra. E a guerra chegou até aqui. Fairwood foi ocupada pelos nortistas. Quando? Esta noite. E o oficial que os comanda é um homem mau. Aham. Vencedor na competição de tiro entre cadetes. Primeiro prêmio. Me dá aqui. Capitão, que maneiras são essas? Quem é? Hank, capitão. Pode entrar. Os deixo sozinhos. Você levou muito tempo para chegar. Não sou eu quem dou as ordens para a ocupação dos territórios. Não é com você que eu concordei há um mês quando esteve aqui, no Burguês? Conclua. Pois não, capitão. O senhor esta noite me fornece os homens sem uniformes. E eu procuro para o senhor uns 50 cavalos roubados, naturalmente. Mas o senhor pode dizer que os tem confiscado, digamos, por 50 dólares cada um. O que vai fazer uma bela cifra de... A conta eu faço sozinho. Você, leve os seus homens aqui. Acredito que meu pai quer me mandar para Jackson. Sim, eu sei. A chegada da tropa nortista o preocupa. E você não diz nada para convencê-lo a me deixar a ficar? Cristina, você sabe que nem sempre eu aprovo as decisões do seu pai. Mas desta vez ele tem razão. Ficando aqui estaria em perigo. E você, então? Isso é uma outra coisa. Pelo contrário, é a mesma coisa. Porque se você me amasse de verdade, não me deixaria partir. Mas eu te amo de verdade. É por isso que quero que você parta. É um jeito estranho de demonstrar o próprio amor. Também conheço um outro modo.
Se abaixe. Vocês estão esperando? Atrás deles! Matem todos! Papai, por favor. Vão rápido, vamos! Foram os nortistas, que Deus os amaldiçoe. Mas não permitirei que me depredem, que destruam o meu trabalho. Mau negócio, Clay. Não vamos resistir por muito tempo. Ei, estão atirando lá embaixo. Olhe. Assaltantes de cavalos. São os nortistas, vamos! Se alguém nos perseguir, vai nos pegar pelas costas e não teremos saída. Está chegando alguém. Vocês.
quem está aqui. Clichas. O que estão fazendo aqui? Perseguíamos os assaltantes. Eu vi o rebanho. É de vocês? É do Sr. Evans. Ah, sim. Meus cumprimentos. É um bom solista. Vamos. Vamos tentar alcançar o rebanho. Para que se cansar? Está ali. Você é um grande amigo. Eu lhe agradeço muito. Eu também. Matamos os dois assaltantes. Mas o chefe deles e um outro conseguiram fugir. Sinto muito por não ter feito o serviço completo. Mesmo assim, obrigado. Que isso. E depois vocês teriam jeito de reverter a situação. De outro poderia bater a porta de vocês para pedir ajuda. É dura a vida assim. Sem dormir, frequentemente sem comer e sem mulheres. Isso é todo dia. E você, o que está esperando? Objeções? Bom, vamos deixar o Clay porque ele tem esposa. Mas você por que não vem? Você está bem das pernas, quase tanto quanto eu, porque está sozinho. Tenho todos os notistas iguais a você. No entanto, os fez chegar até Fairwood. Os notistas em Fairwood? Mas amanhã eu vou puni-los. E você, Joss, pense no que eu te disse. Vamos. Até logo, amigos. No bem e no mal, agora, sempre, para a glória do Sul. Eu agradeço a vocês. Mas deveriam fazer mais por esta fazenda onde nasceram. É o que estamos fazendo. Vocês só recuperaram o rebanho. Devem fazer muito mais. Vocês devem enfrentar violência com violência. É um bando de homens conhecidos como rebeldes ou guerrilheiros, mas que eu prefiro chamar de patriotas. Coloquem na cabeça o que eu vou dizer. Vocês têm grande prestígio, por isso os outros jovens seguiriam vocês. Só assim vocês podem proteger eficazmente essa fazenda contra os assaltantes. Nos transformando em foras da lei? Joss! Você não entendeu. Não. Entendi muito bem. Me desculpe, Sr. Evans, mas o senhor já está combatendo uma guerra. O senhor não pode liberar outros homens. Os nortistas podem ser também assaltantes. Mas os ideais de justiça e liberdade não posso combater. Está contra a nossa terra. Sou contra a escravidão e a injustiça. Já chega! As tuas convicções pessoais não me interessam. Se a minha fazenda deverá ser depredada em nome da justiça e da liberdade, Cristina, não quero que você fique aqui. Amanhã de manhã você partirá para Jackson e ficará com sua avó até quando o perigo desaparecer. Joss vai te acompanhar à diligência. Já é de manhã. Quanto está faltando aí? 3 quilômetros. Bom, se a conversa te aborrece, você pode dizer. Cristina. Cristina, ontem à noite você não fez nada para que eu ficasse. Seu pai nunca viu com bons olhos nosso sentimento. Se eu tivesse pedido a ele para você ficar na fazenda, ele só teria visto interesse da minha parte. Você entende? Adios, os nortistas! Espera. É o Bush Spind! Olá, Bush. Olá, Joss. O que é? Eu não troquei de bandeira. Vou tirar o colarinho dos nortistas que passearem por Fairwood. E esse disfarce aqui é confortável para mim. E você, onde vai? Estou acompanhando a senhorita Evans até a diligência para Jackson. Eu te aconselho a pegar a diligência longe da cidade. Daqui a pouco isso aqui vai ficar quente. Olha, é mérito seu se... esta noite salvamos o rebanho. E a pele. Muito obrigada. Eu agradeço a Deus por você ter nascido. É bom fazer a guerra para defender senhoritas como você. Vamos!
Ei, você. Tenho uma mensagem urgente para o seu comandante. Qual é o quarto dele? Número 7, primeiro depois da escada. Ei, Bush! Atentos! São sulistas de Spint! Aquele é o Bush Spint! O que está acontecendo, sargento? Tem alguns sulistas disfarçados lá dentro. Vamos! Onde estão os sulistas? Eles fugiram! Vamos atrás deles! Hotel Fairwood. Você disse sulistas disfarçados? Está bem. Vou ordenar uma represália. Vou fuzilar os reféns se não me entregarem os culpados. Não acredito que seja necessário, capitão. Eu sei bem onde se esconde. Onde é? Venha comigo e eu te entregarei todos eles. Sargento, junte os homens. Para os cavalos, rápido! Olá, Joss. Olá, Rick. Espero que ainda tenha um lugar. Certo. Eu só tenho duas pessoas. Com esta guerra, as pessoas viajam pouco. Até logo, Joss. Oh, querida, até logo. Adeus, Joss. Boa sorte. Já chegamos, capitão. Parem! Tem certeza que estão aqui? Tenho. De qualquer modo, são os sulistas e têm cavalos em abundância. Você fica escondido, não é? Não escondido, na sombra. Assim eu poderei ser mais útil para o senhor. Vamos! Procuramos soldados sulistas. Poderá encontrá-los nos campos de batalha. Não estão aqui. Aqueles que procuro são alguns traidores que vestiam os nossos uniformes. Iam nos golpear pelas costas. Sabemos que estão escondidos aqui. Aqui não tem ninguém escondido. Será melhor conferir. Vamos! Saiam da frente. Eu disse para sair. Ele disse a você que aqui não tem ninguém escondido.
Devia acreditar na palavra de um senhor. De um senhor sulista, esta é nova. Caia fora daqui! Parado! Seu nortista desgraçado! Rápido! Peguem aqueles cavalos! Clay! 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 Não existe ninguém, capitão. Procuramos em toda parte. Então, vamos voltar. O senhor matou sem uma razão, capitão. Assassino! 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 Chega! Assassino! E solta! Fora! Leve-me embora daqui, Nathan. Leve-me embora! Seu marido morreu, não tem mais ninguém para te defender. Venha comigo. Vai embora, bastardo. Eu fico aqui porque entre ir com você e a morte, prefiro morrer 100 vezes. Bastará apenas uma vez. Oh, meu Deus, eu não acredito. A senhora Alice. Estou me despedindo, senhor. Vai se unir aos homens de Bush? Vou. E por que mudou de ideia? Você era contrário a esta guerra. É verdade, mas tive que decidir fazer uma guerra. Agora devo saber a quem pertence esta medalha. Espero encontrar na minha estrada os nortistas que passaram por Fairwood. Uma guerra pessoal, hein? Como vê, todos nós a fazemos. Mas eu te aprovo, rapaz. Cada novo braço que se levanta contra os nortistas é um passo em direção à vitória. Vitória? Se acreditasse de verdade, Sr. Evans,
não dificultaria os fornecimentos. Mas é ficando na terra que os combateremos. Aquele general não vale a sujeira das nossas unhas. Nós vamos atirar neles e mandá-los embora rápido como o vento. Vá, meu filho, vá. Defenda essa gloriosa terra, nosso velho estado e esta nossa fazenda. Nossa? Sem dúvida. Um dia você vai se casar com Christine e tudo isso vai ser seu. Nós... achávamos que o senhor não aprovasse. Ah, jovens, jovens. Vocês não conseguem ver além do próprio nariz. Muito obrigado, senhor Evans. Preparado, Joss? Estou. Muito bem, rapaz. Vamos. Muito corajoso. A diligência de Jackson. Magnífico. Jornada de caça excepcional.
Peguem a carruagem e levem embora com as outras. Não deixem rastros. Levem embora os cadáveres. Vocês dois fiquem comigo. Nos veremos essa noite. Só um momento, Bush. O que pretende fazer com a diligência? Eu quero assaltá-la. Combatemos os nortistas ou somos bandidos? Amigo, a guerra custa caro, especialmente esta que eu faço. As munições, as armas, tudo custa caro. Se quer ser sentimental, volte para casa. Entendeu? Vamos! Eu sei que os seus escrúpulos impedem você de fazer isso. Tudo bem, você pode ficar aqui. Vamos assaltar nós três. Será um trabalho fácil. Não era assim que eu imaginava. No entanto, é assim. E é ainda pior do que isso. Mas tudo bem, não vamos matar ninguém. Vamos só roubar um pouco de dinheiro. Está chegando. Fiquem preparados. Desçam, senhores. Vamos lá. Me dê o dinheiro, rápido. Mas não tenho dinheiro comigo. Eu vou verificar isso. Eu tenho somente 22 dólares. Eu poderia ficar com 2 dólares, que é o preço da passagem. O senhor é dessa região? Sim, senhor. Tudo bem, pegue isso de volta. Obrigado, senhor. Nós não temos nada. Não temos. Não é verdade? Então, você pode dizer se tem ou não. Ou devo revistar o cadáver? Um comerciante de Boston. Estes 1.000 dólares serão uma contribuição de um nortista para a causa do Sul. E agora todos para dentro. Pode partir, senhor. Maldito sulista! Não! Não! Você é daqueles que pagam as dívidas. Agora você salvou minha vida. Alto! Mataram meu marido. Pegaram tudo que tínhamos. Mataram. Quem era? Guerrilheiros sulistas. Reconheci o chefe deles, Bush Spitz. Guerrilheiros? São os mesmos que destruíram os suprimentos, capitão. Você conhece quem matou aquele homem? Sim. Nunca teria acreditado que seria capaz. O nome dele? Josh Lee. Vamos! Sua saúde, capitão. Se eu tivesse ficado no exército, seria major ou talvez coronel. Bom, então a saúde do chefe do cargo exigido. Estou aqui outra vez.
Tenho certeza que ainda vamos trabalhar juntos. Espero, Sr. Clifford. Acho que chegou o momento de me ocupar da fazenda Evans, não acha? Alguns dias estive lá e estava em completo abandono. Mas fazer o roubo por muitos dólares naquele lugar pode valer uma grande fortuna. Perfeitamente. E pagará uma fortuna quem comprá-la. E pessoas não vão faltar. Não será fácil. O velho Evans é conhecido como um obstinado. A fazenda dele foi atacada e quem ficou lá para defendê-la? Sim, eu lembro. Estávamos juntos naquele dia. Será melhor juntar alguns homens. Deixe isso comigo. Gente de confiança que custa pouco e rende muito. Soldados preparados, dispostos a tudo. Posso ter quantos o senhor quiser. As estradas de Fairwood estão cheias de soldados. Veja quem está chegando. É Cristina, a filha do velho desgraçado. É uma moça linda. É. Não procure mais homens. Já tenho os meus, mas vou sozinho. Sozinho é modo de dizer, não é? É verdade. Como poderia fazer sem você? Assim está melhor. Jocelyn, vivo ou morto? Você! Eis uma beleza do sul que, ao invés de comemorar o fim da guerra, está aqui sozinha. Você quis dizer que ela estava sozinha. Agora ela tem a mim. Saiam do meio. Ela não é para vocês. Me desculpe, senhor. Eles são um bando de caipiras. Não tenho costume tratar bem uma senhorita. Precisa de um tipo. Vai embora, bêbado, ou vou te prender. Sai fora! Vamos. Vamos embora. Quem é que vai me prender? Muito obrigada, senhor. Dan Clifford, às suas ordens, senhorita. Parece um pouco desorientada. Posso fazer alguma coisa? Bom, eu devo confessar que realmente estou um pouco cansada da viagem. Acabei de chegar de Jackson e eu devo ir até a fazenda do meu pai. Naturalmente, claro. Eu sou filha do Sr. Evans. Evans, que sorte do acaso. Estava mesmo a caminho dele. Faremos a viagem juntos, senhorita, se me conceder essa honra. Ei, você? Sim. Escute. Traga a carruagem. Claro. Conhece este homem? Ele é o meu. Era o meu melhor amigo. Nós dois crescemos juntos na fazenda. Não acredito que ele tenha cometido nenhum desses delitos. É impossível. Existe alguém que o viu? Uma testemunha ocular, como se diz na linguagem jurídica. E onde está essa testemunha? Está ali. É isso, senhorita Evans. E Deus sabe que não queria testemunhar contra a Joss. Mas eu vi com os meus olhos atirar contra um passageiro logo depois que foi assaltado. Faz tempo que não o vê? 2 anos. Não pense nisso agora. Minha carruagem chegou. Eu? Carregue as malas da senhorita. Thank you.
papai. Christine. Como o senhor está? Como uma velha moribunda. Eu soube que Joss é procurado pela lei. O que sabe sobre isso? Nada, desde que você partiu há 2 anos. E ele nunca mais veio aqui e não mandou mais nenhuma notícia? Não, minha querida. Desde quando ele partiu, ainda abalado com a morte de Clay e de Alice, não soube mais nada dele. Mas falaremos disso depois. Papai, este é o Sr. Clifford. Ele gentilmente me acompanhou até aqui. Eu lhe agradeço, Sr. Clifford. Nathan, pegue as malas da senhorita. Vá, querida, você precisa arrumá-las. Espero que o Sr. Clifford seja tão gentil a ponto de esperar um pouco por você. E enquanto espera, com certeza vai querer beber uma taça de um excelente vinho espanhol. Então, até mais tarde. Tem uma filha linda, Sr. Evans. O elogio me deixa muito contente, capitão. Não estou mais no exército. Atualmente estou encarregado de confiscar e requisitar terras. Terras despovoadas, naturalmente. Fico contente que a sua filha tenha me trazido até aqui de uma forma não oficial. Francamente, não sei se vale a pena me apossar desta fazenda. Certo, está em estado de abandono. Mas veja que uma fazenda é como uma bela mulher. Se ninguém a olha, ela murcha. Eu nunca me cansaria de olhar uma mulher bonita e jovem. Queira se acomodar. E aquele vinho espanhol do qual falei é o melhor do mundo. Com muito prazer. Posso? Oh, obrigado, Sr. Clifford. Joss. Boa noite. Um momento, senhor. Por que não volta amanhã pela manhã? O que está acontecendo? Por que não posso entrar agora? Boa noite, senhor Evans. Estou vendo em seus olhos a alegria de me ver, Cristina. Mas não me abrace. Poderia sujar seu lindo vestido. Garanto que não é o seu aspecto que me impede de fazer uma boa recepção. Então por quê? Pelo senhor aqui presente? Joss, o que quer aqui? Eu acreditava, senhor Evans, que aqui fosse também um pouco a minha casa. A sua casa? Mas fique tranquilo, não ficarei nesta fazenda. Pelo que eu estou vendo, voltou a prosperar.
Talvez por mérito das novas relações. Não seja insolente. A verdade dói, não é mesmo? Mas é a única satisfação que me resta. Depois de ter fracassado em tudo. Na guerra. No amor. E na vingança. Eu acreditava que esta casa fosse o único lugar onde pudesse encontrar ajuda antes de prosseguir minha fuga para o Texas. Mas me enganei. Adeus. Joss. Vou esquecer as suas palavras ofensivas porque você sofreu muito. Fique aqui e descanse. Nathan? Acomode-o esta noite. Dê-lhe o que comer por um dia e dê-lhe também um cavalo novo. Amanhã de manhã, antes de partir, conversaremos. Há uma recompensa de $5.000 por esse Joss. Teve uma excelente ideia, Sr. Evans, em oferecer a ele hospitalidade. Assim teremos tempo de trazer os soldados de Fairwood para capturá-lo. E você terá um presente de casamento de $5.000. Por favor, não faça isso. Ele é um amigo meu de infância, é um bom rapaz. É meu dever. Eu também devo zelar pela minha reputação. Evidentemente, não era só um amigo de infância. Sr. Clifford! Sim, Sr. Evans? Não pode fazer nada por ele, papai. Joss não é mais o mesmo. Ele mudou. Todos sabem disso. Ficou perigoso. Não é mais bom. Mas e o assassino do Clay? Não basta justificar os crimes de quem conhecemos. Cristina, o seu pai tem razão. Unindo-se ao bando de Bush Spint, o seu amigo Joss se transformou num bandido, um fora da lei. Mas agora retire-se, Cristina. Fique tranquila pelo Joss. Deixe comigo. Clifford. Por que não deixa aquele pobre rapaz viver sua vida? Aquele rapaz que o senhor diz é um traidor que merece a forca. Mas não vou sujar minhas mãos. Ele será preso pelos meus homens. Como pensa em trazer os homens de Fairwood? Mandarei Nathan para a cidade. Fale com Enke. Quero que chegue logo. Sim, senhor. Eu ficarei em guarda até a chegada dos homens. O valor? A recompensa é sempre de $5.000. Vivo ou morto? Cerquem tudo! Peguem aquele lampião. Caça difícil, hein, capitão? Papai, chegaram alguns homens armados e vieram aqui por causa do Joss, mas o senhor me prometeu que... Cristina, Clifford me assegurou que Joss responderá ao processo. Eu não pude conseguir mais nada. Saia daí, Joss! Fique atento, capitão. Saia desarmado! Você não tem saída, está cercado. Difícil, mas se imagina esperto demais. Deixou ele escapar. Não perdi de vista a porta do sulista. E o amigo fugiu pela janela. Pro cavalo, rápido! Não pode ter ido longe, ele está a pé. Ele fugiu, o Joss conseguiu fugir. Não vão conseguir prendê-lo, eu sei disso. Vamos nos dividir, Enke. Você vai para Palude e eu para Boston. Nos vemos no pico da montanha, vamos? Você ainda o ama? Responda, perguntei se ainda o ama. Eu não sei. Não sei. Mas não é me prometendo a outro que eu esquecerei quem amo.
Eu obedeci o senhor, como sempre faço. Mas o senhor não tem o direito de me investigar para tentar descobrir aquilo que eu não quero dizer. Me perdoe, papai. Eu sei que fez isso para o meu bem. Vamos. Eu acompanho o senhor. Estão te procurando, querem te matar. Não tenha medo, não me encontrarão. Por favor, me deixe. Não, esperei 2 anos por este momento. Eu vivi na minha imaginação cada dia e cada noite. Eu já te pedi para me deixar, você não é mais o mesmo, agora você é um bandido. Então você também acredita nisso? É assim que demonstra o seu amor por mim? As promessas que me fez. Você estava com quem fez a armadilha e o seu pai te vendeu para salvar esta maldita fazenda. Me deixe, Joss. Por favor, vá embora. Não. Seria muito cômodo. A vida me tirou tudo. Mas existe uma coisa que ela não vai me tirar, que é você. Não, Joss. Por favor, não fale assim. Eu tenho medo. Não! Ela também faz parte dos mantimentos? Nada mal. É uma garantia. Fui descoberto. Me procuraram a noite toda. É, eu sei. Passei por ali algumas vezes. Ela estando conosco, não atacarão. Ou deverão ser muito prudentes, ou tentarão negociar. É. Com certeza, você teve uma grande ideia. Vamos indo, antes que eles cheguem. Não está aqui. É inútil chamá-la. Não está aqui. Joss a sequestrou. Joss? Sim, ele mesmo. Estava aqui? Na fazenda? Sim, estava escondido no seu quarto. Depois que vocês saíram, vieram até mim todos os dois. Minha filha foi forçada a segui-lo. Vou matá-lo. Vou matar aquele bastardo. Vamos, Henk. Vamos sair daqui. A caça nos espera. Nathan, siga-os. Vá com eles. Esses malditos nortistas, pelos dólares da recompensa, não hesitarão em atirar. Cristina corre o risco de morrer. Tente salvar a vida dela, custe o que custar. Mas, patrão, o senhor... Não pense em mim. Vá! Sim, senhor. Escutem. Lembrem-se de que pela cabeça daqueles dois bandidos existe uma boa recompensa. Por isso, se vocês querem dividir um bom dinheiro, devem trazê-los até aqui. E agora mexam-se, homens, para o cavalo. É melhor eu descansar um pouco. Estive na cela a noite toda. Descansaremos quando tivermos encontrado os rastros. Está certo, Sr. Clifford. Tudo como o senhor ordenar. Eu também vou, senhor. Conheço bem o condado e sei encontrar uma pista. Está bem, Latam. Monte na cela. Para onde acha que eles foram? Para o sul, senhor. Joss disse que queria ir para o Texas. Está longe agora? Não acredito, senhor. A estrada ainda está cheia de nortistas. E, portanto, acho que é melhor descer ao sul e atravessar depois Oklahoma. Talvez tenha razão. Vamos andando. Depressa, vamos, andando. Música.
Vamos acampar aqui. Com certeza não iremos muito longe se pararmos constantemente. Eu disse que vamos acampar aqui, entendeu? Tudo bem, Dimas, tudo bem. É você que comanda agora. Eu vou ser o seu segundo tenente na sua tropa. E você tem razão. A senhorita precisa de repouso. Vou dar uma olhada ao redor. Está bem, comandante. Eu vou acender o fogo, vou preparar alguma coisa para comer. Não, nada de fogo. A fumaça se vê de longe. Tem pão e carne seca. Como quiser. Beba um pouco, vai se sentir melhor. Que pena que o Joss vai voltar logo. Então, será que já alcançamos eles? Eu não entendo, os rastros se confundem. Nesse momento estão por aqui. Estão tentando subir a montanha. Muito bem, Cliff. Devemos nos dividir em partes iguais. Certo, Mac. Vamos subir na montanha. Agora não podem mais fugir. Vamos, rápido. Se passarem pelo lago, podemos ainda distanciá-los. Caso contrário, teremos que atirar. A posição é nossa vantagem. Perfeito. Perfeito, comandante. Agora o Joss não tem como escapar. Parem, não atirem! Saia de onde está, Joss! Você não tem como fugir! Por que não vem até aqui me prender? Ah!
tumba. Droga! Os cavalos! Selvagem, mas eu adoro gatas selvagens. Não! Sai! Não! Não! Olá, comandante. Eu tinha certeza de que você conseguiria. Está realmente bem das pernas, hein? Bom, ela estava tentando escapar e eu tentava impedi-la. Combatemos juntos por mais de 2 anos, Bush. Bons tempos, Joss. Bons tempos. Por isso que você a raptou. Acreditava que tinha inimigos na minha frente. No entanto, o mais perigoso estava ao meu lado. Joss, o que está dizendo? Foi uma brincadeira. Foi só uma brincadeira que eu quis fazer com a moça. Sabia que você tinha chegado há pouco tempo. A pé? E como faria? Também levou embora o meu cavalo. Sabe que eu não tinha percebido isso? Você tem muita sorte. Eu não esqueci de uma vez que você salvou minha vida e do meu irmão. Ah, para de falar sobre isso. De fato, não falaremos mais disso. Porque agora, vai seguir sua estrada. Mas que é isso? O que está dizendo, comandante? Agora que nós três estamos reunidos de novo como uma pequena família... Vá embora, Bush. Come on.
Me dê a faca. Não precisa ter medo. Eu não vou usá-la contra você. Também te devo a vida. Amanhã estaremos em Oklahoma. Lá te deixo livre. Agora descanse. Vou enterrar um amigo. É verdade que morreu metade dos homens. De qualquer modo, lembre-se de que somos sempre 5 contra 2. Que coisa! Joss e Bush juntos valem meio exército. Temos que fazê-los cair numa armadilha. Uma armadilha. Só existem 2 pistas para Oklahoma. Com 2 passagens para atravessar o rio Arkansas. A pista sul que passa pelo Fort Smith e a cidade de Wah. E a pista norte que vai para a cidade de Ponca. Se pudéssemos saber que percurso farão, poderíamos esperá-los em 1 das 2 passagens. Está certo. Ao invés de perder tanto tempo em procurá-los e segui-los, esperando na armadilha, faremos uma surpresa. Prepare o meu cavalo o mais rápido possível. Nathan, escute. Você está cansada? Descanse um pouco. Não estou cansada. Vou selar os cavalos. Eu já volto. Senhorita Cristina! Senhorita Cristina! O senhor Clifford não está longe daqui. Mas ele não vai atacar. Sobraram poucos homens. Estará com seus homens esperando vocês. Procure saber em qual direção seguirão. Pergunte ao Sr. Joss. E quando puder, às escondidas, tente deixar um sinal. Assim nós poderemos liberá-la. Uma cruz se pegar a direção sul. E um círculo se pegar a direção norte. Mas eu não... Uma cruz para a direção sul e um círculo para a direção norte. Thank you.
Me perdoe. Não devia ter feito isso. Não tenho nenhum direito sobre você, Christine. Não diga nada, Joss, por favor. Não existe felicidade para nós. Eu achava que seu pai se oporia ao nosso casamento. Então me convenci de partir para a guerra. Agora me transformei em um fora da lei. Como permitiria que você unisse seu destino ao meu se te prometi um outro destino? Joss, por quê? Por que não para de falar? Amanhã à tarde estaremos no sul. Tem um vilarejo. Ali você vai esperar o seu... Naquele vilarejo, vai esperar a diligência para Fairwood. Então é a direção sul que você pretende pegar? É. Eles perderem nossos rastros. Mas você não tem com o que se preocupar, não é mesmo? Responda. Eu não sei do que está falando. Sabe muito bem. Já ouvi você deixar outro sinal como este. É uma mensagem para os seus amigos? O Nathan veio até mim ontem e eu falei com ele. Mas onde? Quando? No rio, ontem de manhã. No rio? E não me disse nada? Eu não podia, Joss. Você não entende. Entendo, sim. Então, ontem de manhã foi apenas um teatro para me distrair? Não, Joss, eu queria te dizer, mas... Mas não disse. Me fale, o que ele te disse? Bom, queriam saber qual a direção que você pegaria. Eu deveria deixar um sinal. Uma cruz para a direção sul e um círculo para a direção norte. E você viu?
Você viu o sinal que eu fiz, Joss? Eu fiz um círculo. Eu indiquei a eles a estrada que você não vai pegar. Boa ideia. Só que não acredito mais em você. Joss, você deve acreditar em mim. Me escuta. Me escuta, por favor. Me prometeu que me deixaria livre. Por que eu deveria te entregar? Porque este é seu propósito. Do seu pai e também do seu amante. Então me diga, por qual motivo eu não seguiria o Nathan? Eu poderia ter fugido e ir até aquele que você chama de meu amante. No entanto, eu fiz outra escolha. Eu preferi ficar aqui ao seu lado para indicar a eles a direção errada. Já chega. O círculo indica a direção norte? É. Não acredito mais em você. Para mim, indica a direção sul. Aquela que você queria fazer, mas que não faremos. Iremos para o norte, para a cidade de Punca. Joss, não. Você vai cair na armadilha. Prepare-se para partir. E não quero mais ouvir sua voz. Passagem norte. Como vê, passagem livre. Seus amigos estão perdendo tempo na passagem sul. É o nosso adeus, Joss. Porque se não tiver ninguém escondido aqui, terá a certeza de que eu menti para você. Mas quando Clifford e seus homens bem escondidos atirarem em você, será muito tarde para acreditar em mim. Poupe sua voz. Não há ninguém aqui. Renda-se, Joss! A viagem acabou! Não tem mais saída. Você está na mira! Me perdoe, Cristina. Venha, Cristina! Venha aqui! Afaste-se de mim. Eles podem te ferir. Não, Joss. Enquanto estiver com você, não vão atirar. Como eu fui louco. Não se lamente. Os cavalos estão próximos. Fuja, Joss. Você tem que tentar. Você me ouviu, Cristina? Vem aqui! Joss, por favor, fuja. Clifford tem uma mira infalível, mas se eu ficar aqui, ele não vai atirar. Não atirem! O Joss vai se entregar! Não atirem! O Joss vai se entregar! Atrás dele, Hank. Está ferido. Não pode fugir. Mexam-se. Ah, Cristina. Finalmente. Ele te ameaçou, não é? Não poderá ir longe. O importante é que você está bem. Venha. Senhorita Cristina, a senhorita conseguiu. Foi muito bem. Nosso.
O que está esperando para sair, Hank? Quem é vivo sempre aparece, não é? Não, Joss. Você não vai me matar. Não vai fazer isso. Por que não? Devia ter feito isso há 2 anos, quando te peguei com a Alice. Não, Joss. Não pode atirar em um homem desarmado. Você é um verme, Hank. Não atire, Joss. Eu vou te dizer quem matou o Clay. Eu estava presente quando mataram seu irmão. Quem foi? O Clifford. Foi o Clifford que no tempo era capitão e comandava os nortistas para Fairwood. Então isto é dele. Está certo. Ganhou ela na competição. Mas foi assim. Você viu? Eu falei a verdade. Mas também estava lá. Estava sim, mas eu não atirei. Depois de Clay, Alice foi assassinada. E foi assassinada por uma bala de cano longo. Exatamente igual ao seu. E são poucos que usam. O que está dizendo, Joss? Eu não tenho coragem de matar uma mosca sequer. Todos sabem disso. Como poderia ter atirado na pobre Alice? Já chega. Virá comigo para Fairwood. E vai dizer o que disse a mim. Vai dizer quem assassinou o Clay. Está bem, Joss. Eu farei tudo o que você quiser. Pode contar comigo. Pegue o cavalo. Vamos indo. Está procurando isso? Está descarregada. Nenhuma piedade por você, Hank. Como não teve pela Alice. Não! Não! Vamos, Clifford, beba. A minha esperança é que essa história ruim tenha acabado para sempre. Você também quer, Cristina? Cristina ainda está abalada. Foi duro para ela também. É melhor ela descansar. Se o senhor permitir, ainda vou ficar um pouco aqui. Quero esperar o Hank. Certamente passou por Fairwood para pegar a recompensa. São 2, na verdade. Ele vale um bom dinheiro. 2? Também para o Bush. Encontramos ele morto. Vá descansar, querida. Me solta. Mas o que é isso? Daqui a pouco você será minha, como tudo isso que está aqui. Escuta, Sr. Evans, se fui gentil com sua filha, isto não significa que, se eu quisesse, não poderia confiscar a propriedade imediatamente. Sr. Clifford, a sua atitude desta vez não tem justificativa. Eu lhe peço para perdoar a minha filha. Ela não está bem. O senhor mesmo disse. Naturalmente, claro. Eu peço desculpas ao senhor. Ainda não terminei. Tenho uma última conta para acertar.
Se fosse você, seguiria o conselho dela. É hábil para não deixar rastro. E acredito que vai chegar realmente ao Texas antes que o prendam. Vou embora sim, de um jeito ou de outro. No Texas ou aqui. 7 palmos abaixo da terra, ao lado de Clay e Alice. Não duelo com o bandido. Vai duelar com o irmão do homem que matou. A morte daquele homem foi uma fatalidade. Procurava alguns sulistas disfarçados que mataram muitos dos nossos homens em Fairwood. Hank pode confirmar. Hank não pode mais falar. Você é um bom atirador, como comprova aquela medalha. Darei a você as mesmas possibilidades que terei. E nunca conquistei uma medalha. A vantagem é toda sua. Está vendo este fósforo, Sr. Clifford? Quando apagar, o primeiro que atirar, viverá. Não, Joss, por favor, não faça isso, Joss. Não, por favor. Pense na sua família, pense na sua esposa, não faça isso. É ele que por favor, queria. Deixe ele ir, por favor. Vai embora, Cristina, madame. O fósforo está aqui, Clifford. Adeus, Sr. Clifford. Espero que fique bom. Não te matei porque sinto que é necessário dizer um basta à violência. Adeus, Cristina. Espero que seja feliz. Joss! Espera, Joss! Eu vou com você. Cristina! Joss, me leve com você, por favor. Sempre esperei ouvir isso. Por isso voltei, Cristina. Cristina! Cristina!